Hoje o sol tá demais, não dá nem pra gente fazer uma filmagem aqui com 50 e 40, que o sol tá demais. O sol hoje tá. Oferecimento Clínica Doutor João, a melhor clínica da cidade da Poca. Rapaz, a iluminação hoje tá demais, viu? Clínica Doutor João, e agora com a pousada no Trairi, nas Frecheiras, uma das melhores pousadas que tem, preço bom. Quer passar o carnaval curtindo nas Frecheiras? Tem uma das melhores pousadas agora, pousada do Dr. João Alves. Eu me esqueci o nome da pousada. Galera de Itapoca, quiser curtir as praias do Trairi, ó, se hospedar na pousada do Dr. João Alves. Tem a praia do Mudaú, Frecheira, Guajiru e Imbuaca. E a pousada fica nas Frecheiras. Tamo junto e misturado ao vivo pra todo o Brasil. Me esqueci o nome da pousada. Bota quente, papai!